Quer uma dica especial para passar as férias de janeiro e julho? Acampamento ACM, às margens da represa Itupararanga, aqui em Votorantim, na ACM Sorocaba. No acampamento, são diversas atividades especiais para as crianças de 5 a 14 anos, de acordo com os princípios e valores da ACM. O Acampamento ACM tem o reconhecimento da Associação Brasileira de Acampamentos Educativos, a ABAE. Isso significa que as atividades desenvolvidas aqui têm uma programação repleta de exercícios, de atividades voltadas para a educação, para o comportamento e para o amadurecimento de jovens de 5 a 14 anos. As temporadas contam com o apoio de uma equipe de líderes profissionais e voluntários e uma coordenação pedagógica que pensa e coloca em prática uma programação focada em atitudes de liderança. A essência que temos aqui no acampamento da ACM, ela é basicamente o fator de você voltar a ser criança e brincar naturalmente, sem aquela tecnologia, sem celulares, sem ficar sozinha com o aparelho e você se divertir em grupo, se sociabilizando, criando novas amizades, aprendendo muitas coisas, coisas simples como arrumar a cama, ou se servir sozinho, ou comer sozinho, comer uma salada, um tomate. Então, essas coisas que aqui no acampamento da ACM nós exaltamos e cobramos, né, das crianças, que elas se sintam em casa, mas tudo com muito carinho e feito com muito amor. Esse acampamento proporciona alguns momentos que só aqui tem, como o pôr do sol, na hora do almoço, o devocional. A gente interage muito entre a gente e é uma interação muito bonita, é uma magia mesmo que acontece aqui e que a gente forma uma grande família. E o acampamento ACM, ele extrapola as linhas regionais do Brasil e acolhe os nossos visitantes do Uruguai. Eles também participam do acampamento no Uruguai e eles vão falar um pouquinho de como que é essa experiência no acampamento de São Paulo, se há alguma diferença. Tudo bom? Tem alguma diferença do acampamento aqui de São Paulo e do acampamento lá do Uruguai? Muitas. Arrancando por las crianças, los niños, es muy distinto. El primer día que llegamos notamos que levantaban la mano los monitores y hacían silencio. Allá en Uruguay tenemos muchas cosas para hacer silencio, pero falan. En algún momento hacen silencio, pero eso es muy, muy distinto. Después, paisaje, allá en Uruguay tenemos campamento plano básicamente. Entonces eso está bueno renovar y aprender cosas nuevas. Como em todos os acampamentos tradicionais e educativos, antes do início e término da programação diária, há o hasteamento e arreamento da bandeira, além de contação de histórias ao redor da fogueira da amizade, rodas de violão e muitas atividades divididas entre os períodos da manhã, tarde e da noite. Estou com o Gabriel Bales, ele que é ACMista, ele já está participando pela sexta vez do acampamento aqui da ACM. Gabriel, tá gostando dessa temporada? Tô. Bastante legal aqui. O que você mais gosta do acampamento? O que eu mais gosto do acampamento é o futebol, que é uma brincadeira que a gente chuta e sai correndo e tem que fazer missões. Você sente saudades dos seus pais? Ah, todo mundo sente, né? Mas aqui eu me distraio um pouco e eu não penso muito nos meus pais. Manda uma mensagem para quem ainda não conhece o acampamento da ACM. Para quem não conhece o acampamento da ACM, venha participar, que tem muitas coisas legais. Brincadeiras, músicas e a comida. Manda um beijo para os seus pais, então. Pai, mãe, um beijo. Os acampantes desfrutam de área verde, natureza privilegiada, instalações confortáveis, quadras poliesportivas e espaço para trilhas. As programações são todas direcionadas com valores educativos durante o início, o meio e o fim da programação do acampamento da ACM. Uma criança que passa por aqui, raramente a gente tem alguém que não se integra. Mas 99,99% as crianças amam, adoram, impactam muito as suas famílias. Convido aqui a todos os pais a aprenderem a libertar seus filhos, a dar para os seus filhos o caminho do mundo. A gente prepara as crianças para a vida, para o mundo, e não para ficar
conosco eternamente. Então, o acampamento é uma bela ferramenta para isso, é um local fantástico. Eu, particularmente, trabalho, tudo bem, sou suspeito, mas os meus filhos foram criados de acampamento, trabalham, inclusive, atualmente ainda como líderes do acampamento, e é uma experiência fantástica que a CM tem. Leva a sua missão de fortalecer pessoas, famílias e comunidades, leva os seus valores, honestidade, responsabilidade, solidariedade, junto no seu dia a dia. O acampamento tem um valor educativo fantástico. Vem para a CM, vem para o acampamento.